Cuida, cuida! Ô, tu vai descer pra aí de frente, aí. É? Ele não passa ali não, macho. É estreito ali, ó. Eu acho que ele não passa naquele caminhão lá não. Pra fazer a curva não. Vou ver se passa. Não deu para descer de frente, né, galera? Fazer a curva, vai tentar descer de ré aqui para estacionar. Eu vou por aqui mostrando para vocês todos os detalhes. Caminhão enorme, né, galera? Grande, grande mesmo. Tentar descer de ré pra cá, galera, ó. Esse caminhão aqui estacionado, a mangueira só dá pra vir até aqui, né? Tudo bom, meu amigo? Ele descer de frente, né? Pra fazer a curva aqui embaixo. Mas tem dois caminhões estacionados aqui, não tem como fazer a curva. É o grande Brocoió lá de Alagoas. Galera, eu tô com um pouco de crise de garganta, tá? Tô evitando falar. Garganta também irritada. Vai ter que descer com o caminhão até aqui embaixo, pra poder encostar, pra poder lavar o caminhão, né? Ele vai descer de ré aqui, bem devagarinho. Caminhão grande. Esse caminhão transporta 8 animais, galera. 8. 8 cavalos vendendo desse caminhão. Não sei quanto é que vende, né? Ele pode, né? Ele pode carregar 8 cavalos. Descer só na maciota, galera, bem devagarinho mesmo, né? O caminhão desse descer de uma vez aí, armário. E aí, o problema é que tá carregado, né, galera? O caminhão tá carregado, então tem que ser bem devagarzinho, não pode pisar no freio. Uma vez só, que tá com os cavalos em cima, né? Bom do Brasil é tu. O resto tudo em. Ah, eu acho que é foda. Agora chegou a hora de desembarcar, né, galera? Desembarcar os animais aqui agora pra procurar um canto pra estacionar, né? Um caminhão grande desse tem que ter um canto adequado pra poder estacionar. Então tá desembarcando já os animais aqui pra estacionar o caminhão. Descendo os animais por aqui. Galera, eu tô evitando falar que eu tô com a garganta irritada. E tô, vou ter dificuldade de postar vídeo pra vocês no final de semana, que minha antena danificou o cabo que entra na Starlink, que eu tô sem internet no parque.
caminhão que a F4000 que o Walter, que o vaqueiro S anda, né? A de Paulão, do Junco do Seridó. Isso aí. Os animais já estão sendo desembarcados aqui. Eu soube que veio 7 animais, galera, no caminhão do Brocoió, né? Brocoió que é lá de Alagoas. O animal está sendo desembarcado aí, ó. O Brocoió tá por ali. Olha o Brocoió lá. Galera que não foi inscrito no canal, se inscreve, chama no like, ativa o sininho para nos fortalecer aí. Preciso muito que vocês se inscrevam no canal, né? Para nos ajudar aí. E deixa o like, galera. Vocês que deixam o like é aquela mãozinha lá. Nossos vídeos estão tendo 20 mil visualizações e estão tendo 2 mil likes. Então aperta aquela mãozinha lá que nos ajuda muito mesmo. Galera, e para você aí que não conhece aí a suplementação Performance Ross, né? Suplementação Performance Ross vem suplementando grandes animais aí e vem trazendo resultado dentro das pistas de competição. Então você que quer suplementar a sua cavalaria aí, a melhor que está tendo, trazendo resultado, mostrando resultado dentro da pista de vaquejada, a suplementação é Performance Ross, é só me procurar, galera, que eu estou por aqui no parque, tá? Pra gente fazer uma parceria e você está usando aí a suplementação que vem trazendo resultado nas pistas de competição. Galera, último animal a ser desembarcado aqui do Brocoió, né? Trouxe, veio 7 animais da competição aqui do Rufino da Borba, né? O Derby Congresso de Vaquejada. Veio aí 7 animais, é isso aí. Animais desembarcados, agora é só lavar o caminhão, né? Lavar o caminhão, procurar um canto para estacionar. Resiste o feito aí, espero que vocês tenham gostado. Compartilha com a galera aí e até o próximo vídeo, galera. Um abraço a todos vocês.